Olá, o repórter NBR está no ar com as notícias do governo federal. A Secretaria Especial de Comunicação Social da Presidência da República divulgou uma nota ontem à noite sobre notícias divulgadas pela imprensa. O texto, na íntegra, diz o seguinte: o presidente Michel Temer jamais solicitou pagamentos para obter o silêncio do ex-deputado Eduardo Cunha. Não participou e nem autorizou qualquer movimento com o objetivo de evitar delação ou colaboração com a justiça pelo ex-parlamentar. O encontro com o empresário Joesley Batista ocorreu no começo de março, no Palácio do Jaburu, mas não houve no diálogo nada que comprometesse a conduta do presidente da República. O presidente defende ampla e profunda investigação para apurar todas as denúncias veiculadas pela imprensa, com a responsabilização de eventuais envolvidos em quaisquer ilícitos que venham a ser comprovados. E o Banco Central divulgou uma nota para informar que está monitorando o impacto das informações recentemente divulgadas pela imprensa e que vai atuar para manter a plena funcionalidade dos mercados. Esse monitoramento e atuação, diz a nota, tem foco no bom funcionamento dos mercados. O texto também destaca que a política monetária continuará focada nos seus objetivos tradicionais. O novo mercado mundial de energia elétrica e os desafios para a modernização do setor no Brasil. O assunto foi tema de debate no principal evento do setor elétrico do país, que reuniu empresários e autoridades no Rio de Janeiro. O ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho, participou do encontro e falou sobre o esforço da pasta para melhorar o setor. Segundo o ministro, as usinas da CEMIG, a Companhia Energética de Minas Gerais, que tiveram suas concessões vencidas, devem ser leiloadas em setembro. O governo espera arrecadar 11 bilhões de reais. O governo tem aí uma pressa por conta da necessidade de poder receber o recurso ainda esse ano. Isso já está previsto no orçamento. Vinha um diálogo, uma tentativa de entendimento do ponto de vista de como se resolver o imbróglio sem a realização do leilão que nós achávamos que era difícil. Isso de fato não aconteceu. O timing está correndo. Nós comunicamos à CEMIG. Logo depois a justiça derrubou as decisões que tinham, tanto no STF como no STJ, e nós comunicamos, tanto ao governo do Estado de Minas Gerais como à própria CEMIG, que nós estaríamos naquela época startando o processo. Durante o pronunciamento, o ministro de Minas e Energia fez um balanço positivo de seu primeiro ano de gestão. De acordo com Fernando Coelho, apesar do cenário econômico desafiador, o governo está confiante de que o pior já passou e que daqui para frente o setor elétrico só tem a avançar. Eu acho que nesse primeiro ano nós conseguimos reinstitucionalizar o setor, respeitando as competências de cada agente, tentando dar a confiança e a tranquilidade de que o governo vai ser um incentivador dos investimentos, principalmente dos investimentos privados, para poder garantir a infraestrutura da expansão, da geração e da transmissão no país. E para reforçar o diálogo com o governo, um documento com propostas do Fórum das Associações do Setor Elétrico, que reúne 22 associações em 5 segmentos, foi entregue ao ministro. Os princípios que nós gostaríamos de ver nesse novo modelo estão contidos nesse documento. Um dos exemplos que eu posso te dar é o fato de nós queremos, por exemplo, uma isonomia entre o tratamento dado ao mercado livre e ao mercado cativo. O presidente do fórum lembra que o novo modelo para o setor elétrico brasileiro foi instituído em 2004 e que muita coisa mudou nos últimos anos. Ele defendeu a modernização do setor para que possa atender o mercado. Nós temos um modelo que prevê um mecanismo de realocação de energia, que é importante para os geradores hídricos e que influi no tal do ambiente de negócio que eu falei, quer dizer, eu vou investir e vou entrar no mecanismo de realocação de energia, que foi criado por uma base, por uma estrutura do setor elétrico totalmente diferente da que tem hoje. Então, no passado, ele era algo de muito bom e hoje ele representa um risco para o setor. Então, ele tem que ser revisto ou substituído por um outro mecanismo. A construção de máquinas com inteligência artificial está conquistando o interesse de alunos do ensino médio pelo país. Aqui em Brasília, um grupo está desenvolvendo robôs que vão concorrer na Olimpíada Brasileira de Robótica.
jovens interessados em construir robôs. Esse grupo de estudantes do ensino médio de uma escola pública do Distrito Federal desenvolveu um carrinho automatizado como um projeto da escola. Começou tudo na zoeira, assim, na brincadeira. Aí era um navio, aí era a gente que queria fazer drone, que não sei o quê. Tudo começou com essa aula. A gente teve uma primeira aula de robótica, o professor deu uma introdução básica do que é robótica. Até, entretanto, quase todo mundo da turma não sabia o que era, era novidade. E ele falou, vamos pesquisar projetos, eu quero montar um projeto com vocês para o bimestre. Começou como um trabalho bimestral normal. Trabalho que a gente ia só fazer para tirar ponto e adquirindo nosso conhecimento. E aí, desse trabalho, desencadeou no carrinho. Ligações, sistemas, conexões. Sob coordenação dos professores, o carrinho será aperfeiçoado para ser apresentado na Olimpíada Brasileira de Robótica. A parte da programação, a parte da montagem do carrinho, eu dei essa orientação para os alunos e eles passaram a seguir, né, com andar com as próprias pernas, né? A Olimpíada tem duas modalidades. Na teórica, os estudantes fazem uma prova escrita sobre a robótica. Na modalidade prática, devem construir um robô para cumprir algumas tarefas, como percorrer um circuito. Ele é controlado remotamente pelo celular, wireless, sem fio mesmo. Segundo o coordenador da OBR no DF, a ideia da Olimpíada é despertar o interesse dos alunos na robótica e ajudar a formar estudantes com interesse em tecnologia, como em máquinas de inteligência artificial. Criar a cultura da robótica educacional. Ela pode ser uma ferramenta muito estimulante e tem um potencial muito grande para ensinar. E na escola que atende em período integral, com ensino técnico, várias disciplinas são trabalhadas de forma integrada. Materiais descartados também são usados para o desenvolvimento dos projetos. E assim, além da robótica, são associados conceitos de sistemas, informática, mecânica, eletrônica. Esse projeto da robótica, ele despertou no aluno um pensamento mais cognitivo e psicomotor que traz com ele a evolução da eletrônica. As inscrições para a Olimpíada Brasileira de Robótica devem ser feitas até o próximo dia 20. Na modalidade teórica, as provas vão ser aplicadas na própria escola do aluno no começo de junho. Já na modalidade prática, as etapas estaduais vão acontecer ao longo dos próximos meses e a grande final nacional está marcada para novembro em Curitiba. A Gabriela já sabe, depois de conhecer a robótica, definiu o rumo que quer seguir na carreira. Montar uma empresa de software e vender. Vender programa para qualquer tipo de área que seja mais carente. As inscrições para a Olimpíada Brasileira de Robótica podem ser feitas pela internet. Nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Acompanhe as novidades também nas nossas redes sociais. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.